Nesta terça-feira, a Câmara Municipal realizou uma cerimônia na sala da presidência para assinatura de um convênio de cooperação técnica com o Instituto de Nutrição Josué de Castro da Universidade Federal do Rio de Janeiro para dar início a uma pesquisa inédita que tem como objetivo mapear onde estão os principais bolsões de pobreza e fome da cidade. Esse convênio tem uma importância fundamental, né? Porque essa parceria entre Câmara de Vereadores, o Poder Público e a Universidade Pública, podendo gerar resultados importantes do ponto de vista municipal e que vão gerar, com certeza, políticas públicas assertivas no combate à fome dentro do município do Rio de Janeiro. O projeto de pesquisa, que vai estar sendo feito agora em parceria com a Câmara Municipal, que tem como objeto de estudo a gente entender o cenário da fome e as suas desigualdades no acesso à alimentação aqui para o município do Rio de Janeiro. O estudo ele tem duas partes. Ele tem uma parte de um inquérito de base populacional, que vai trabalhar exatamente com a quantidade de famílias expostas à fome e à pobreza. E a segunda parte, para a gente olhar como é que é o cenário do acesso às políticas públicas de combate à fome também no nosso município. Dessa forma, a gente vai conseguir entender a realidade e o que precisa haver em termos de direcionamento dessas políticas que combatem a desigualdade no nosso município. A partir desse estudo, a Frente Parlamentar contra a Fome e a Miséria no município do Rio vai elaborar políticas públicas sobre o tema. A gente precisa de ter um mapeamento exato de onde é que as pessoas estão passando fome, onde é que o alimento não chega e com isso, com esse censo, com esse levantamento que o Instituto de Nutrição vai fazer, nós teremos condições de dar para a Prefeitura do Rio de Janeiro noções de onde é que está essa pobreza, onde é que está essa fome, para que a Prefeitura possa implementar políticas públicas e sim, essas políticas públicas possam mitigar esse problema que infelizmente é mundial, mas que aqui no município do Rio de Janeiro, nós que rodamos a cidade de ponta a ponta, nós vemos que é algo muito grave e que tem que ser aplacado, tem que ser minimizado. E essa é a contribuição da Câmara de Vereadores, da Frente de Combate à Fome, à Prefeitura do Rio de Janeiro. O presidente da Casa Legislativa, vereador Carlos Caiado, destacou que a pauta de combate à fome é urgente. É um tema muito sensível, um tema que nos deixa bastante sensíveis de ter uma resolução o quanto antes, né? As pessoas, as famílias necessitam ter a questão básica, né, que a nossa Constituição dá, né, não é só a questão da saúde, educação, se passa pela alimentação e as pessoas serem inseridas na sociedade é fundamental. Então, já temos, vamos ter um acompanhamento importante, uma universidade com renome de expertise, com os alunos, professores e, como eu disse, o Dr. Marcos Paulo vai nos liderar para que a gente possa ter o melhor planejamento para a cidade do Rio de Janeiro.